Polícia Rodoviária Federal, durante fiscalização do grupo tático da Delegacia de Cascavel, foi dado ordem de parada ao veículo Palio. O mesmo empreendeu fuga, foi acompanhado. Durante a fuga foram arremessadas duas mochilas, que após encontradas foi verificado que estavam carregadas com maconha. Três indivíduos presos, encaminhados à delegacia da Polícia Civil de Laranjeiras do Sul.